Shalom! Bora estudar a Torá? Bora lá? Bora você que chegou aí no canal se inscrever? Você que já é inscrito, compartilhe esse vídeo com mais pessoas e deixa teu comentário aí embaixo. Parashá que nós lemos na semana é Kitse. E o título desta mensagem é Ameaça Terrorista. Uau! Que é isso, Yoshua? Calma! Não te assusta. Ou melhor, preste atenção na palavra ou na paraxá que vamos ler hoje aqui junto. Já se inscreveu? Já deu teu like? Bora lá dar o like! Eles fizeram, nos fala da essa paraxá, quando Bnei Israel, o povo de Israel, construiu o bezerro de ouro. E diz assim, e eles fizeram para si um bezerro. Êxodo 32, 8. O incidente do bezerro de ouro desperta muitas questões nas mentes de todos os que estudam o acontecimento de todos os personagens envolvidos. Uma questão, no entanto, substitui todas as outras. Como é que é possível que um povo que testemunhou a revelação do próprio Deus, Hashem, tão claramente pudesse cometer um ato de adoração ao ídolo? Além disso, os acontecimentos daquele dia negro da história ocorreu apenas 40 dias após a revelação, ou melhor dizendo, a entrega da Torá no Monte Sinai. 40 dias depois que o povo tinha recebido a Torá no Monte Sinai, que a Shem se revela para todo o povo Bnei Israel, e vem esse acontecimento do bezerro de ouro. Como é que pode isso? Isso é uma pergunta. Mas vamos lá, vamos tentar esclarecer um pouquinho aqui mais. Certa vez um estudante fez esta pergunta a um grande rabino e esperava ouvir uma resposta devastadora, não é? Em vez disso, o rabino respondeu, você tem inclinação para o mal? O Etz Hará? O aluno, um pouco confuso, respondeu, sim, eu também, foi a resposta do rabino. O mesmo aconteceu com as pessoas no deserto há mais de 3.300 anos. Na verdade, acrescentou, quanto maior é uma pessoa, mais poderosa é a sua inclinação para o mal. Uau! Você não entendeu? Quanto mais a pessoa é elevada espiritual, quanto mais conhecimento ela tem, quanto mais ela também tem uma inclinação para o mal. Que é isso, Yoshua? Mas vamos lá. Segura aí. Vai um pouquinho. Percebendo o espanto do aluno, que ficou com o rosto perplexo do jovem, o sábio idoso acrescentou, eu sei, por um verso de Tehelim, que Davi Hamele descreveu o relacionamento de Hashem com nossos ancestrais, como conflito constante. 40 anos lutei contra as gerações. Então eu disse, eles são um povo de coração errante, não conhecem meus caminhos. Tehelim, Salmos 95:8. Eles certamente tinham uma inclinação para o mal. O rabino estava tentando transmitir é que muitas pessoas esquecem de que uma inclinação para o mal, na verdade, se alguém perguntar para um homem na rua, ele poderá responder, não. Você pergunta para uma pessoa, qualquer pessoa na rua, você tem inclinação para o mal? Ele vai dizer, não, não tenho. Aquele que passa
muito tempo na sinagoga ou no trabalho para instituições que fazem o bem à comunidade, em geral também são vítimas desta armadilha. Todos nós somos vítimas desta armadilha, a inclinação para o mal. Mas ainda aqueles que se sentam na Yeshivá, Baruch Hashem, estudando Torá muitas horas por dia, pode sentir que já venceram a batalha fundamental contra o pecado. Podem. Baal Shem Tov, quer citar algo aqui, Baal Shem Tov, que gosto muito também do Baal Shem Tov, sussurrou um verso minutos antes de morrer. Uau! E um estudante abaixou para ouvir o que Baal Shem Tov sussurava. E ele disse-me assim: não venha sobre mim o pé do arrogante, e não deixe que a mão dos ímpios me mova. Terrelim 36:12. Salmos 36:12. O estudante pergunta: Rebbe, por que você está recitando isso agora? Por quê? Uau! Mas é Baal Shem Tov. Respondeu o mestre, mesmo aqui, o Catan, né? O Catan, a força maligna, que você sabe o que eu estou falando, quer me enganar, dizendo com que eu fique orgulhoso com as realizações da minha vida. Olha quanto humilde era Baal Shem Tov. Mesmo na hora da morte, ele ainda tinha certeza que o Catan ainda queria fazer com que ele se sentisse orgulhoso com tudo que ele fez. Não. Nunca se deve tomar-se complacente com o crescimento espiritual. Há sempre uma batalha travada entre o bom senso e o desejo de fazer a vontade de Hashem, e as armadilhas da inclinação maligna, que tenta provocar uma queda do pico mais alto para o vale mais baixo. E antes de encerrar, dá teu like, compartilha e se inscreva aí. Estou encerrando. Quem não sente ameaça terrorista já perdeu a batalha. Quem não sente ameaça terrorista já perdeu a batalha. Fique alerta e continue avançando. E nunca dorme no trabalho. Ele nunca dorme no trabalho. E você ou nós também não deveríamos dormir. A inclinação para o mal, ela não dorme. E nós também temos que ficar vigilantes. Por qualquer momento, podemos estar muito alto. Mas em um momento só, podemos ir para o vale. O pico mais, ou o lugar mais baixo de todos. Então que esse estudo dessa paraxá, dessa semana, sirva de alerta para que nós possamos observar e cuidar para que a nossa inclinação para o mal não penda e que a gente possa sempre continuar fazendo as coisas boas ao seu próximo. Shalom, shalom. Lehitraot. Bye. Curte, se inscreve, dá teu like e coloca teu comentário e compartilha com as pessoas. Bye!